aguentar, estou a aguentar! Aqui! Ali está ele! Vai sem a cabeça! Oh não, tem de ser dessa coisa. Ah, agora está a arder. Vamos! Anda lá! Tal como nos velhos tempos, hein? Pode-se dizer que sim. Então e agora? Vamos para o velho mosteiro arrepiante, certo? Ali está o Schaefer. Raios. O que está a acontecer? O Lazarevich Steino. Oh, não. Pronta para isto? Mas não posso estar. Ah!